vida, Leon Kafzesi nasceu em 23 de fevereiro de 1953 na Albânia, filho de Niko Kafzesi e Amalia Kafzesi Zegi. Ele estudou na Academia de Artes da Albânia 1974 a 1976. Kafzesi vive e trabalha em Tirana. Carreira: desde 1986 ele trabalhou como produtor, diretor, inspetor de cinema, para o estúdio de cinema New Albania, albanês. Kino Studio Shiperia e Re, e Albi Film Distribution, 1986 a 1992. Durante 1993 a 1998, ele trabalhou para o Televisão Nacional da Albânia, RTVSH, no Departamento de Cinema, Departamento de Programação. E como diretor, bem como um jornalista freelancer dentro Bashkimi, a União, Esquena DH é Ekrani, a Cena e a Tela, e Ili, a Estrela, revista como um crítico de filmes, em 1992. Ele foi cofundador Filme Revista junto com Piro Milkani e Vásio Tabaco, e é editor-chefe da revista. Ele também dirige o Eagle Filme Albania, uma sociedade cinematográfica privada. Kafzesi é membro da Liga Albanesa de Escritores e Artistas desde 1997 e da Union of Albanian Cineasts, e desde 2000 da Albanian Journalists League. Trabalhos publicados: romances Passaporte para o Inferno, 1997, O Céu Baixo, 1998, O Mercado dos Sonhos, Toena, 1998, ISBN 999271056X, O Buraco Negro, Toena, 1998. ISBN 999271098-5, A Prostituta de Abukir, 2008. Romances selecionados, Morava, 2011. ISBN 978-99281200-9-0. Poesia Sem Amor pelo Crédito, 1992. Eda, 1996. Funeral de Vidas, Morava, 2012. ISBN 978-99281200-66-3. Monografias Autor, Toena, 1999, ISBN 999271-1604. Godard, Toena, 2002. Kubrick, 2002. Estudos e Crítica para Filmes Grandes Diretores, 1993. Retrato do Diretor, 1996. Filme e Tempo Albaneses, 2002. Entrevista para Filme, 2002. Com Manter Filmes,